Rio Preto Rodeo Country Bulls. Oferecimento Uniodonto, planos perfeitos para você e para seu sorriso. E CRB Móveis, 25 anos fabricando qualidade. Well, way down yonder on the Chattahoochee, it gets hotter than a hoochie-coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt, we got a little crazy, but we never got caught. Olá, estamos começando o programa especial do Rio Preto Rodeo Country Bulls 2014 e nós vamos levar para você em casa tudo o que está rolando em uma das maiores festas do peão do país. E hoje, no programa de abertura, nós vamos mostrar tudo o que rolou na quarta, quinta e sexta-feira. Muita coisa boa, muita atração e eu convido você a ficar com a gente hoje e também na segunda-feira, sempre a partir das 7h30 da noite. Aqui você vai conferir tudo o que acontece no Rio Preto Rodeo Country Bulls 2014. E nessa noite solidária, toda a arrecadação destinada a instituições aqui de São José do Rio Preto. E a gente vai conversar um pouquinho com a dona Eliana Lopes, que é presidente do Fundo Social de Solidariedade, que vai também receber aí parte dessa arrecadação. Dona Eliana, o que que isso representa para o Fundo Social, toda essa, esse dinheiro que vem agora do Country Bulls? Olha, na realidade, a arrecadação é de todas as instituições. São várias instituições que estão sendo contempladas. Mas é uma coisa maravilhosa, porque hoje a gente sabe que as instituições precisam dessa ajuda de todo empresariado, de todas as pessoas, para conseguir fazer cada vez mais ações sociais, ajudar mais as pessoas de baixa renda. Eu acho que quando a gente ajuda a pessoa de baixa renda, a gente ajuda as pessoas a interagirem e virem para a sociedade, nós estamos melhorando ainda mais a nossa cidade, porque realmente faz diferença, a pessoa se sente prestigiada, ela sente que realmente tem um lugar para ela no futuro e dentro da nossa cidade. Então, essa ação do Paulo Emílio é uma coisa fantástica, porque ele que comanda tudo isso, ele doa os ingressos dessa noite para várias instituições. E nós temos que vender, lógico, e nós só conseguimos vender porque você tem que a festa está cheia, tá uma beleza de festa. Mas é a visão do empresariado moderno, né? Que realmente está preocupado em também participar da questão social da sua cidade. Isso o Paulo Emílio faz de cada. Jantar à luz de velas, com flores da janela, fazer daquele jeito com minha donzela. Zé Neto e Cristiano, que já são aqui amigos nossos do SBT, como vai? Tudo bem com vocês? Bom demais, graças a Deus. Melhor agora aqui na sua presença. E aí, Cristiano? Bom demais, boa noite. É um prazer ter você aqui. Já é um amigo nosso já, viu? Não, e é sempre realmente muito bom estar com essa dupla, vocês que são aqui da cidade, né? E agora se apresentando no Rio Preto Rodeo Country Bulls, como que tá a expectativa? A expectativa é muito boa, né? Porque nada melhor que a gente cantar em casa, né? Graças a Deus, casa lotada aí, o pessoal sempre nos acolhe com muito carinho aqui. Lembrando, como você disse, que hoje é um show totalmente solidário, todos os cachês de todos os artistas, vão ter vários outros artistas aqui hoje também, estão sendo doados em prol a uma instituição de caridade, e isso é muito bom. É sempre bom quando a gente pode fazer caridade, e hoje a gente se sente muito feliz de estar fazendo isso para a nossa cidade, em prol da nossa cidade. Pra gente é uma felicidade muito grande estar tocando num rodeio que é no cenário nacional é conhecido demais. É, para nossa região é muito gratificante você ter um rodeio desse porte. E pra gente que é da casa, tocar nesse rodeio, ainda tocar fazendo por uma caridade, que é para as instituições que participaram aí, que o Paulo Emílio faz, é muito bom. Se você já entra feliz no palco, você entra redobrado, porque você sabe que pra onde vai ser revertido toda a renda do. Bom, encerrando a primeira noite do Country Bulls, depois de todas essas duplas que já passaram aqui pelo palco, nós temos aqui Rio Negro e Solimões, uma das duplas mais tradicionais do país e que estão sempre nos melhores rodeios, e aqui em Rio Preto não poderia ser diferente, né?
É uma honra pra gente estar nessa festa, que é sem dúvida uma das maiores do Brasil. Pro Rio Negro e Solimões é uma alegria. Já estivemos aqui várias vezes nessa festa e estamos voltando. Várias vezes em Rio Preto também. Rio Preto sempre recebeu a gente de braços abertos. Eu só penso nela, não tem solução. Saudades sufoca o dia inteiro. Quando chega a noite é um desespero. Não aguento mais. Agora, hoje aqui é uma noite especial, que é uma noite solidária, a primeira noite do Country Blues. E vocês aqui encontraram também grandes amigos, como o Tony Kleber, que se apresentaram já aqui hoje. Como que é esse encontro para vocês numa noite solidária? Bom demais da conta, rapaz. Mais uma vez aqui, mais uma noite solidária que nós estamos, né? Porque aqui nós já fizemos uma ou duas antes, né? E um prazer muito grande fazer, né, essa abertura da festa, né? Essa noite maravilhosa, encontrando nossos amigos aí que estão na luta aí também, estão felizes, estão conquistando seu espaço aí na música. E é isso aí, estamos aí para, mais uma vez, para levar alegria para essa galera e recompor nossas energias. O apaixonado, desesperado, complicado, se ela não voltar. Na arena do Country Blues não passam apenas as montarias em touros. As mulheres também dominam a arena e realizam uma das provas mais charmosas do rodeio brasileiro. A prova dos três tambores. Por ali passam as melhores amazonas do país. Parece até maluquice, loucura, doideira esse cara. Vive a se balançar. E o Country Blues, um dos eventos mais tradicionais da nossa região e que movimenta milhões de reais em cada edição. E esse ano, é claro, não poderia ser diferente. Um evento que atrai investidores, que atrai empresários. E aqui não poderia ser diferente com o Carlinhos, né? Que esse ano está também aqui com o SBT Interior e participando desse evento. Para os empresários, aliar a marca a um evento desse porte também é importante, né, Carlinhos? Com certeza. E a gente fazer essa parceria com o SBT. Já vamos para o ano que vem, com certeza estaremos aqui com o SBT, porque é muito louvável. E esse evento traz para São José do Rio Preto e região grandes nomes. Isso é muito bom para nós que moramos aqui e trabalhamos aqui em São José do Rio Preto com comércio. Lívia, como foi para você ver seu filho montando aqui? Ah, uma emoção muito grande, né? Meu filho mais velho também já passou por essa fase. É muito gostoso. Eu acho que o esporte também, o rodeio está no sangue deles. É tudo de bom. Ô Marinha, chega aqui. Quero saber se você topa tudo isso aí comigo. E um dos shows mais esperados do Country Blues 2014, sem dúvida nenhuma, Luan Santana. E a gente foi lá fazendo um bate-papo com ele. Confira só. Rapaz, é um povo que gosta demais de música sertaneja, né? Gosta mais de festa, acima de tudo. E que gosta do meu trabalho. Eu fico muito feliz, muito honrado em cantar pra essa galera. Sem dúvida, hoje é um dos maiores rodeios que a gente tem no Brasil, aqui em Rio Preto. E subir nesse palco, pra mim, é uma honra cantar pros meus fãs. Eu morro de saudade deles todos os dias, então pra mim eu tocava aqui nessa região todos os dias. E o especial Rio Preto Rodeo Country Blues 2014 de hoje fica por aqui. Eu quero muito agradecer a sua audiência, a sua companhia. E não se esqueça, segunda-feira, 7h30 da noite, nós temos um novo encontro para mostrar tudo o que aconteceu aqui durante todo o fim de semana. Eu espero você. Tchau. Rio Preto Rodeo Country Blues. Oferecimento
Uniodonto, planos perfeitos para você e para seu sorriso. E CRB Móveis, 25 anos fabricando qualidade.